Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso, e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada! E atendendo aos pedidos, a galera pede demais! Hoje é vídeo da Garbosa! Hilux Garbosa revisão light, moçada. Vamos fazer hoje aqui. Esse será o vídeo que vai ser o destaque no... Essa revisão será a revisão do vídeo destaque de sabadão, moçada. Hoje é sábado de manhã. Eu estou gravando o vídeo de sabadão. Mas como vocês sabem, não atendi no sábado. Se Deus quiser, vai pro ar amanhã cedo, moçada. Moçada, se preparem, 48 perguntas, comentários, questionamentos, participações, tem de tudo, moçada. Então se prepara que hoje vai ser um BDM especial. Já pensou? Revisão live da Garbosa com as perguntas e respostas do BDM. Que beleza, moçada. Já vamos logo pro que interessa, moçada. Aqui vocês querem ver a Garbosa. Aqui a nossa Hilux no jeito. Moçada, tá aqui, ó, o kit de revisão da Garbosa. Filtro lubrificante, filtro de combustível, um Militec, querosene pro tanque, beleza? Óleo Repsol 1040, moçada. Foi aquilo que eu falei pra vocês. Eu estava esperando a gente abrir o galão da Repsol pra gente começar a usar na Garbosa já. Vai Repsol 1040 na Garbosa, moçada. Olha aí. Esse aí, moçada, ó. RP Elite Multiválvula 10W40. Como eu falei pra vocês, cadê a ficha técnica do óleo? Era pra estar aqui, né? Apagou. Esse óleo aqui, moçada, ele é 100% sintético, beleza? Ou seja, também é superior ao Motul que a gente estava usando, porque o Motul era semi-sintético. Esse da Repsol é 100% sintético. Tá aqui o milionário, moçada, no comando do ataque. Nesta longa estrada da vida. Ele que vai fazer a revisão, moçada, da Garbosa. Então, Garbosa. Aí, viu aí, ó, o milionário colocou a capa. O menino chinês não colocou a capa aquele dia. Ah, menino chinês. Lembra o vídeo do radiador? Então... Milionário aqui tá no padrão, ó. Gente, vamos dar uma olhada no nível antes de soltar. Moçada, o pessoal me pergunta se baixar um pouco de óleo é normal. Beleza, vamos tirar a vareta da Garbosa aqui e já vamos. E nós já vamos tirar essa prova. Vamos ver a vareta, moçada. Vamos ver o nível do óleo da Garbosa depois de uns 6 para 7 mil quilômetros, moçada. Aqui, moçada, ó. Ó o nível aqui, ó. Viu aí? Aqui. Esse aqui é o nível máximo, certo? Tá aqui, ó. Perfeito, moçada. Nessa troca aí de 7 mil quilômetros, a Garbosa baixou aí. Se bem que, moçada, tá quente, né? Andou dali aqui. Se eu esperar mais um pouco, vai abaixar mais. Mas, enfim. Essa quantidade que tá ali é normal. Totalmente normal. Eu até comentei num vídeo de sábado... Que motor não baixa, que o motor da Garbosa não baixava óleo. Mas é que eu nunca tinha feito isso. Olhar a troca antes da. Olhar o nível antes da troca, assim. Eu sempre já trocava. Eu olhava durante o período, né? Pra ver como é que tava, mas primeira vez, sabia? Primeira vez que tô olhando aqui antes da troca, justamente para trazer informações para vocês, produzir conteúdo. Então é isso, moçada. Baixou um pouquinho, mas não é que baixou, como eu expliquei. Tá quente. Tá bem quente. Se esperar mais um pouco, ele vai baixar mais, mas aqui. Nesse caso, a gente vai trocar. E como eu comentei até com um inscrito, ele perguntou, acho que é o de Everson que mandou adesivo. Ele perguntou o que faz para limpar o motor por dentro. Inclusive, vai ter uma pergunta dessa nos vídeos, nas respostas de hoje. Então, vou deixar lá para o campo perguntas, a gente comenta sobre limpar o motor por dentro, beleza? A gente fala lá nos campos das perguntas. Vamos colocar no elevador agora. E levantar a Garbosa, moçada.
Certamente que sim. Moçada do BDM. Moçada, uma das coisas que me chamou a atenção quando eu comprei a Garbosa foi o peito de aço dela. Quando o cara mandou foto desse peito de aço, eu falei, rapaz, como é que pode um peito de aço tá assim? Depois de tanto tempo. Continua, cara, ainda não pegou nada nele. Aqui, moçada, a gente sempre faz aquela inspeção de suspensão. Ô, amortecedor dianteiro da Garbosa. Precisa trocar, moçada. Olha aí, vazou. Amortecedor dianteiro. Vamos ver aqui os outros, as outras peças, moçada, como é que estão. Como a gente já sabe, moçada, vazamento no retentor do peão, vai ter que fazer. Tem até uma pergunta sobre o retentor do peão, moçada. Vou responder depois lá no... daqui a pouco. Esse vazamento, o do câmbio, moçada. Olha que coisa interessante, moçada. Olha que efeito. Quando você não anda muito uma viagem, ele para de vazar. Tá vendo que já parou de vazar? Só que tem que arrumar, por quê? Porque senão na próxima viagem ele vai continuar vazando. Se meio que olha lá em cima que tá úmido lá em cima. Mas no dia que chegou da viagem tava bem melado aqui pingando. Até parou de pingar lá na garagem. Então, moçada, já temos mais algum serviço aí na Garbosa. Trocar o amortecedor dianteiro. E esses vazamentos aí. Vocês estão vendo. Milionário aqui, ó. Soltar o bujão, moçada, do óleo. Esse é o milionário, moçada. Nesta longa estrada da vida. Três meninos, três crianças. Pensa num ficar feliz, moçada. Garbosa revisão light, moçada. Hoje, moçada, sabadão. Eu vou providenciar essas peças da Garbosa. Olha, moçada, bem preto, né? Então, moçada, mas daqui a pouco vocês vão ver o ar que a gente vai tirar, como que ele tá preto. Igualmente, quando a gente tirar, vai abastecer e vocês vão ver como é que fica. Beleza? Tamo junto. Ó, o milionário já tirou até a arruelinha de novo, ó. Pra trocar a arruelinha da vedação do bujão. Isso é muito importante, moçada, essa arruelinha de vedação nova, pra manter a rosca em dias, pra não esmagar que a arruela de vedação usada. Com o tempo ela começa a vazar óleo, ela começa a pingar. E aí como ela esmaga, né? Tem o esmagamento da junta, o esmagamento da arruelinha de pressão. Quando ela esmaga, às vezes você aperta um pouco mais para compensar o que ela está esmagada. E aí estraga a rosca do cárter. Aí tem que tirar o cárter ou até mesmo trocar o cárter por causa daquela arruelinha de vedação. Por isso, na troca de óleo, exige a troca daquela arruelinha de vedação. Se o cara não tivesse, já leva, já compra, enfim. Beleza? Mas hoje em dia... essas arruelinhas de alumínio aí estão bem fartas, fáceis de achar. Antigamente que era uma dificuldade. Ó, moçada, motor da Garbosa sequinho, moçada. Dá uma olhada aí. Que beleza, hein? Não tem um vazamentinho, moçada, no motor da Garbosa. Só no câmbio. Então vamos arrumar. A carga de direção. Bom demais. Então é isso aí, moçada. A primeira parte aqui, a remoção do óleo, já foi feita. Daqui a pouco nós vamos trocar os filtros, moçada. Aí, moçada, revisão light da Garbosa. Milionário regulando o freio traseiro, moçada. Dando aquele talento. Esse é o nosso protocolo nas revisões, moçada. Sempre. Regular de freio, engraxar o cardan, reaperto viral. No caso da Garbosa aqui, como nós vamos fazer aquela revisão mais brutal nela daqui uns dias, então a gente vai fazer o reaperto depois. Alguém me perguntou a medida de pneu da Garbosa, moçada. Olha aqui, ó. 265-75-16, beleza? Me perguntaram que medida que eu estou usando na Garbosa. É essa aí. Enquanto escorre ali o óleo do motor, vai fazendo as outras coisas na revisão light, moçada. Aí, moçada, agora fazendo engraxamento, moçada, do cardan graxa azul. Mas um vídeo sem ele não tem graça, né, moçada? E ele, moçada? Menino chinês. Abraço aí pro Bruno Marinho. Aí, Bruno Marinho. Abraço pra você, Bruno Marinho.
do Menino Chinês. Ele é seu amigo do Facebook agora, né, Cida? Amigo do Facebook agora, é o Marinho. Ó, pessoal, no Facebook, o Menino Chinês é o Dilson Porto. E o Eugênio é o Eugênio de Oliveira. É isso, né? É. Moçada, tem que fazer uma brutal na garbosa, hein, moçada? Tô olhando um monte de vazamentinho aí. Vamos ter que fazer. Nesse munhão aqui, moçada, tem 3 bicos de engraxar. 2 é visível e 1 é de lá pra cá, numa posição estratégica. O milionário tem que achar ali pra engraxar ele, ó. Tem muita gente não engraxa ele. Cardan dianteiro. Cardan dianteiro da Hilux 9 é do lado esquerdo, né? Da Garbosa é do lado direito. A dupla, moçada. Menino Chinês e Milionário. Menino Chinês. Aí, moçada, vamos colocar o bujão de volta. Ah, né, tem essa gotinha pingando aí. Moçada, às vezes vai ficar aqui 2 horas e essa gotinha não para, entendeu? Por isso tem que trocar o óleo com baixa quilometragem. Ó a roela de vedação nova, moçada. Essa aí, ó. Aí ela aí. Relinha de alumínio, na medida. A manha dela qual que é, moçada? Ela tem que ficar bem pertinho do parafuso, da rosca, tá vendo a parede dela? E cobrir todo aquele perímetro ali. Do apoio na cabeça do parafuso. Olha lá, roela nova. Dá uma limpada no que estava pingando. E dá aquele aperto top das galáxias. Milionário, L14, moçada. Bujão da Garbosa, L14. Apertou, milionário? Sim. Moçada, e aproveitando a revisão light da Garbosa, vou apresentar para vocês mais uma Águia Tools, mais uma ferramenta desenvolvida aqui na Águia Automecânica. Essa bandejinha aqui, moçada, a gente coloca ela embaixo do filtro lubrificante, para quando soltar o filtro, aquele óleo que sai não cair no motor e na suspensão e não sujar tudo. Vai colocar aqui, beleza, moçada? Moçada, esses 2 filtros aqui, ó. Man é bom, Neto? Excelente marca. Uso Man, uso Vega, uso Memtec. Esses 2 aqui, pessoal que vende filtro pra nós me deu de brinde. Eu liguei lá pegar os filtros, me deram esses filtros de brinde aí. Eu falei, beleza, tá bom demais. E o Militec, inclusive, a caixa de Militec que eu comprei pra vender aqui na oficina. O dia que eu comprei a caixa, que eu fui pegar, me mandaram a caixa, né? A caixa eles cobraram. Mas os 2 filtros foi de brinde. E a querosene pro tanque, moçada. Daqui a pouco a gente coloca. Então, mais uma ferramenta Águia Tools. Daqui a pouco vocês vão ver o milionário usando ela. Aí, moçada. Quando tira o filtro, ó, tá vendo? Escorre lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá escorrendo, ó. Tá vendo? Agora imagina esse óleo aí escorrendo no seu carro. Então aqui na Águia Automecânica nós desenvolvemos nossa bandeja coletora, moçada. Aí, ó. Coloca aí, olha lá, ele pingando lá, ó. Normal, moçada. Esse óleo que tá no filtro aí. Normal, olha lá, ó, pingando, tá vendo? Aí ele apara o óleo do. Não pinga no chão da oficina, não pinga no carro do cliente. O cliente não sai daqui e a moia dele vai xingar ele lá na casa dele. E aí a gente deixa ali, ó, escorrendo alguns minutos ali. Pra ser todo o óleo que tava no compartimento do filtro. E nisso o milionário vai soltando o filtro de combustível, moçada. Aí, ó. E aí, tá gostando da revisão light da Garbosa? Então, moçada, já que vamos retomar o BDM normal, vamos começar esse vídeo, vamos continuar esse vídeo com aquele gás. Oh, gás! E se você tá gostando da
Revisão light da Garbosa. Chega de voadeira nesse like. Dá uma voadeira no like agora. Enquanto isso, na sala de justiça. Estamos aqui na sala de justiça agora, moçada. Milionário vai trocar o filtro de combustível. Vai lá, milionário. Ó a técnica milionário aí, moçada, ó. Pega um alicate de bico, uma chave de fenda e produz uma ferramenta instantânea na hora, ó. Que beleza. Engenharia Águia Automecânica, moçada. De ferramentas e equipamentos para manutenção automotiva. Vamos ver como é que tá o tanque da Garbosa. Vamos lá, olhar. Então, toda vez que você trocar o fio de combustível, pede pro mecânico colocar o combustível dentro de uma vasilha, fazer uma avaliação dele. Ó, tá limpinho, moçada. Parece que tá de boa, hein? Como é que tá aí dentro? Tá muito sujo não, tá limpo. Aí, moçada. Sujeirinha normal. Aí, ó. Filtro tocado com 6 mil quilômetros. Tá vendo aí? A importância, moçada. Que beleza, né? Vamos ver aqui no fundo. Normal. Sujeira do dia a dia mesmo. O filtro, ele tá aí pra isso, né? Pra reter a sujeira. Seria estranho o filtro não ter nenhuma sujeira dentro. Então pronto, moçada. Enquanto isso, na sala de justiça. E aqui na sala de justiça, moçada, o milionário começa a montar o filtro, ó. Guarniçãozinha nova que vem no filtro, tá vendo, moçada? Tchan! Tchan! Uma vaselina. Vamos pular de cá. Por causa da luminosidade. Aí, moçada, uma vaselina nova. Coloca. Moçada, esse aqui é o nosso protocolo de troca de revisão em qualquer carro, viu? Vocês podem ficar tranquilos. É desse jeito a nossa forma de trabalhar. Guarniçãozinha nova ali. Vai apertar. Já lavou o cabeçote do filtro. É original da Garbosa ainda, esse cabeçote do filtro. A gente dando um talento ali no... Encher? Encher? Bom, né? Será que tem que limpar isso? Senão pode botar sangue e depois bombar lá e ele sangra. A gente perguntou se enche o filtro, moçada. Se você achar que seu carro tá demorando a sangrar, você enche o filtro. Que fica beleza. No caso aqui da Garbosa, vamos sem encher mesmo, vai funcionar. Vamos ver se ela funciona sem encher, Pedro. Vamos ver agora. Garbosa, pelo amor de Deus, hein? Não me mate, Garbosa, de vergonha, num vídeo de alcance nacional. Aí, moçada. Milionário com filtro novo montado. Já vai colocar lá. E claro, moçada, lembrando que aquela bandejinha tá lá, ainda segurando o óleo. Que a gente faz isso, moçada, que nem no kart. A gente solta o kart e vai regular o freio, encaixar o cardan e olhar atrás. Certo? Aqui é a mesma coisa. A gente deixa pingando, vai trocar o filtro de combustível, trocou, vai instalar o filtro ali agora, vai dar umas bombadas ali no cabeçote do filtro. E depois vem tirar aqui a bandejinha. Olha, ela tá no lugar ainda aí. Mas parece que parou de escorrer já, moçada. Vamos ver? Olha lá. Parou de escorrer, moçada. Então agora é só remover a bandejinha e colocar esse óleo queimado aí no coletor. Beleza? E ali a gente já tá acomodando o filtro no seu alojamento, no seu suporte, na parede corta-fogo, moçada. Revisão light da Garbosa. Aí, moçada, ó, instala o filtro novo. E dá umas bombadas ali no suporte, até que venha um pouco de óleo ali, olha lá. Olha a pressão que tá fazendo ali. Claro que não vai encher esse filtro aí, por causa do até encher esse filtro e sair óleo ali, vai demorar um pouquinho. Mas amanhã é isso aí, tá? Escuta o vento que tá, a pressão que tá fazendo, ó. A bombinha tá boa já, vem. Viu o óleo já aí? Já tá duro. Já tá duro. O óleo já chegou na bombinha, moçada. Agora é só questão de encher o filtro.
Mas acho que enche na partida, quando for da partida. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Dá essas bombadas e deixa ele no jeito. Então bota a mangueira no lugar. E na partida, quando for da partida inicial, vocês vão perceber que ela vai dar uma apanhadinha. Depois ela firma o pulso. Aí, moçada do BDM. Milionário agora vai tirar. Passou uma estopinha ali, ó. O alumínio do filtro. Tá vendo? Há uma dica de ouro, moçada. A borracha não ficou lá não, né? Não. Moçada, aquele anel que fica no filtro, moçada. Aquela guarnição do filtro. Toda vez que você for trocar esse filtro, verifique se a borracha velha não ficou grudada lá na parede do suporte, beleza? Olha a bandejinha, moçada. Tá tirando ela, ó. Com muito cuidado. Olha o tanto de óleo, moçada. Não. Olha o tanto de óleo, moçada, que ia escorrer no chão, no carro. Olha a lamança. Vamos lá no coletor para mostrar a quantidade. Gostei mais, moçada. Esse tanto de óleo aí. Escorrendo. Dá uma olhada aí, moçada. Olha aí. Aí. Esse óleo todinho ia cair no chão. Da oficina, do carro, enfim. Aqui, moçada, essa borrachinha aqui, ó. Essa guarnição aqui, ó. Segura aqui pra mim. Aqui. Essa aí, ó. Tirei fora, fez aí. Essa aí, moçada, ó. Muitos filtros, a gente tira, ela gruda lá na parede do motor. Tá vendo essa borracha, essa guarnição aí, ó? Gruda lá na parede do motor. Então, na hora de trocar, perceba se ela não ficou lá. Porque se você montar o filtro novo em cima dela, em poucos quilômetros vai estourar essa guarnição e você vai ficar sem óleo no motor. Beleza? Aí, moçada, e ali, ó, ali é o local, já está pronto para receber o filtro novo. Aí, ó, esse é o lugar do filtro, moçada. Lugar, toda hora eu tô falando lugar, moçada. É mistura de lugar com local. Este é o local exato do filtro de lubrificante da Hilux 2.8, motor 3L ano 2000. Beleza, moçada? Aí tem a válvula de alívio de pressão. Tem um radiador de óleo, todo nesse mesmo compartimento aí. Tudo limpinho. O Eugênio já passou ali um sebo de carneiro ali na guarnição, ó. Tá vendo? E agora só colocar o filtro no lugar. Muita gente fala que filtro, moçada, tem que ter aperto manual. Concordo, mas aqui nós pegamos a cinta, moçada, só que ele confere, só para dar uma segurança, beleza? Sem forçar, sem nada, só um confere. Olha lá, pronto. Sem crise, moçada, não precisa se estressar. Agora vamos limpar ali a tampa de abastecimento para a gente colocar o óleo do motor, moçada. Mas a primeira agora já vai o Militec, moçada. O pessoal me pergunta se tem que colocar antes ou depois. Eu fui num treinamento de aditivo quando eu estava na S e o professor disse que esses aditivos é sempre bom colocar antes. Você coloca agora, que nem o Militec. A gente já coloca e já deixa eles correndo ali. E quando o óleo novo chegar nele, já vai chegando, já vai misturando, já vai quebrando as partículas um do outro e já vão se fundindo, transformando-se numa terceira substância mais bagual de tropa. Segundo o engenheiro que deu esse treinamento pra gente lá na década de 90, moçada. Ele era da Bardal, trabalhava na Bardal esse cara. Se a gente pensar, por exemplo, ali é 100 ml, né? Você colocou 100 ml dentro do carro, certo? Colocou, e agora você coloca 7 litros de óleo do motor. É 7 litros batendo em cima desses 100 ml, né? Se fosse o contrário, seria 7 litros lá dentro e só 100 ml iriam bater junto. Então, teoricamente, faz sentido. A cor do Militec é essa aí mesmo, amarelinho, não era essa azul? Mesmo. Não, é amarelinho, bem clarinho mesmo, bem claro. Será que estão vendendo Militec made in China? China? China, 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 now, China, China. E agora, moçada do BDM, vamos colocar o óleo do motor agora. Olha lá, a gente liga a nossa máquina, nossa bomba no ar, tá vendo? Liga a mangueira ali, ó. Tchan! Pega o bico da bomba,
Zera. Olha lá, o milionário vai zerar, ó. Olha lá. Zerou, tá vendo? O, em cima, moçada, ó. Zerou. E olho pra dentro. Moçada, vira ali 6,80, ou seja, 6.800 mililitros. Muito bem. Eu quero dizer o seguinte, ou 6,8 litros, eu no meu carro, na minha caminhonete, eu coloco sempre um pouquinho a menos da capacidade do motor. O milionário colocou 6,8 mais 100 ml do Militec, vai ficar com 6,9. O motor é para 7, 100 ml a mais não prejudica em nada. Porque existe o nível máximo e o nível mínimo do motor, moçada. Ambos são níveis, beleza? Tanto o nível máximo quanto o nível mínimo é nível. Por isso que nesse, entre o máximo e o mínimo, na troca de óleo, o seu óleo ficar nesse intervalo ali, é normal. Eu coloco sempre a menos. Pra quê, Netão? Não judiar de retentores, juntas, enfim. Então eu deixo sempre um pouco a menos no meu carro, beleza? Mas do cliente eu tô vendendo, eu boto o que manda o manual. Aí ele, moçada, ele quis vir no vídeo da Garbosa, que ele fala que a caminhonete dele também. Aí, moçada, filtro de ar. Filtro de ar novinho, moçada. Época de chuva, bateu um ar nele só. Eu só ando mais no asfalto, moçada. Não é igual essas caminhonetes que vocês veem do nosso cliente aí, que é rali puro, né? Então aqui vai ser só limpar o filtro de ar mesmo. Beleza, moçada? Então é isso aí. Seguindo a revisão light da Garbosa. Então, Garbosa. Aí, moçada, essa aqui é a tampa do filtro de ar, tá vendo? Não é só tirar o filtro, trocar ou limpar. Tem que limpar o alojamento do filtro, a poeira, ó. Então aqui tem que bater um ar, passar uma água, enfim. Dá um talento aí, beleza, moçada? Então ficamos assim. Vamos ver como é que tá a água. Nós mexemos no radiador, né? Vamos ver como é que tá a água hoje. Aí, moçada, em cima. Mas eu vou ter que colocar um radiador novo também, moçada. Não vai ter jeito. Parece que tem um vazamentinho bem aqui, tá vendo? Ó, branquinho aqui. Um micro furo aí. Mas beleza, deixa aí, vamos colocar uma água nova no radiador. Moçada, nessa revisão light da Garbosa, hoje o milionário tá fazendo a revisão. O China já apareceu para ajudar no cardan. O Freshneg veio pegar uma ferramenta. Tá faltando alguém? Eu acho que tá faltando alguém, moçada. Ele mesmo, moçada. O Muso, moçada. Beleza, pessoal? Abraço! Ele vai ser o colocador da querosene, moçada. Vai lá, Muso. Ele, moçada, Messias, Mestre Black. Moçada, o tanque da Garbosa tá bem menos de um terço, menos de um quarto. E aí, o que vamos fazer? Eu vou passar ali no posto e já vou. Aquele mesmo princípio que a gente falou do aditivo no motor lá. Eu vou botar querosene agora e vou encher o tanque. Aí o óleo disse que entrar aí dentro, ele já vai entrando, já vai quebrando as moléculas da querosene e já vai se fundindo um no outro, criando um super óleo diesel. Gostou dessa, botão? Ó, tá na hora de trocar esse adesivo do vidro traseiro. Ó. Já fizemos 18 anos já esse ano, em março. Em fevereiro fizemos 18 anos de Sinop, ou seja, preciso trocar aquele ali já. Eu não vou colocar 18 anos não, vou colocar assim desde 2002, que eu fiz na fachada. Então, moçada, 1 litro de querosene, olha lá, o Muso, Messias, Mestre Black. E agora você coloca a querosene, moçada. E enche o tanque. Sair daqui já vai direto pro posto já. Já vamos lá encher o tanque da Garbosa. Só final de semana, tanque cheio. Querosene no tanque, filtro novo.
óleo novo, Militec, talento nos alojamentos, freio regulado, graxa no cardan. Eu e minha nova língua, moçada. Tô criando um novo português, moçada. Lembra um desenho que tinha, que os animais eram tudo fundidos? Tinha um abelhão e outros tantos, era tudo misturado? Como é que era o nome daquele desenho? Quem lembra? Aí, moçada, ó, querosene no tanque. Fala nisso, hoje falaremos sobre querosene no tanque, moçada, nas perguntas e respostas. Beleza, Mestre Black? Faltava só você no vídeo de hoje. Moçada, agora vamos ver como é que tá o óleo, tanto nível quanto a qualidade. Vocês acompanharam aí, acabamos de colocar 6.8 litros de óleo novo, sintético, com Militec, entendeu? Eu quero mostrar para vocês a cor do óleo logo após a partida. Vai lá, melhor, coloca a vareta aqui e mostra para a galera aqui a cor que o óleo fica, depois a gente mostra o nível. Moçada, olha a cor aí do óleo aí, ó. Olha aí. Pô, Vareta, você não vai querer colaborar hoje, Vareta? Foco, aliás. Coloca aqui na frente do vermelho aqui. Aí, moçada. Ó, tá vendo? Já empretejou. Ó. Aí. Acabou da partida, moçada. Entendeu? Isso aí, motor a diesel, moçada, é desse jeito aí. Deu partida, ele empreteja na hora. Não tem boca, não adianta. Se você achar que seu óleo está saindo muito contaminado, muito grosso, troca com 5 mil. Mesmo o óleo para 10 mil, você troca com 5. Olha lá, moçada. Certinho no nível aqui, tá vendo? E a gente botou 6.8 ainda. Beleza, moçada? Ó. Olha a cor do óleo. E aí? Imagina alguns quilômetros depois. Vamos ver pelo outro lado agora. Coloca de novo. Então, moçada, não se preocupe se você coloca o óleo novo e ele fica preto. É normal, qualquer motor a diesel. Até no 11.3 do meu pai, antigamente, era assim. É, esse lado aqui não dá pra ver direito. É aqui mesmo. Mas é isso aí, moçada. Então, fique tranquilo quanto à cor do óleo motor, beleza? Então, agora, moçada, já que hoje é sábado... Não, antes, antes. E assim... Está encerrada a revisão light da Garbosa. É isso aí. E já que hoje é sábado e nós não estamos com o nosso vídeo de sabadão no ar, vamos agora gravar as perguntas e respostas do BDM. Para nossa alegria. Pergunte ao mecânico Netão. Hoje são 48 perguntas, moçada. Bora lá? Então vamos. Vamos lá então. Vamos junto. Bora lá, moçada, para tirar o atraso desses dias que vocês ficaram aflitos. Oh, o que será do BDM? Quando teremos um novo BDM? Vou fazer hoje um super BDM, moçada. Esse acho que vai ser o mais longo da história. Tem 48 perguntas para a gente responder aqui. Pergunta, comentário, participações... É, gracinhas, piadinhas, tudo e tudo, de tudo, moçada. Vamos embora começar logo e vamos com aquele gás logo pra riba logo. Fabiano Fernandes, bah! Que honra, Netão! É sobre um vídeo da descarbonização da Pajero Full. Queria saber se o problema da bomba injetora de diesel dela é realmente verdade, que acima de 100 mil quilômetros é uma loteria e o conserto pode chegar a 18 mil reais. E tem um pessoal que coloca uma bomba mecânica. Será que é confiável essa conversão para bomba mecânica? Agora, e aí, moçada, ele continua assim, né? Então, outra coisa. Aqui em casa, até a mulher vê os vídeos comigo. Estamos colocando em dia os capítulos todos. Cancelei até Netflix. Agora é só BDM. Viu aí, moçada? Cancelou até Netflix. Fabiano Fernandes, deixa eu ler mais duas perguntas que tem a ver com a sua, quer ver? Ó? Olha só,
O Veula Bezerra. Netão, parabéns pela sua paixão por mecânica e Hilux. Ah, quem disse que eu tenho paixão por Hilux, rapaz? Eu não sou fanboy, não. Aham, sei. Eu tenho uma Hilux 2003 Turbo, aquela com a bomba da 2.8. Eu fiz uma viagem de 70 km e percebi uma vibração em velocidade acima de 90. O que pode ser? E o Marcos Soares, moçada. Fala, Netão. Muito bom o seu canal. Devagarzinho, eu vou assistindo todos os vídeos. Na questão de ter menos eletrônica embarcada, sem falar das garbosas. Então, garbosa. Até qual ano podemos dizer que ainda é meio a meio entre mecânica e eletrônica nessa Hilux caminhonete? Mais uma moçada do mesmo assunto, Leandro Buarque. Boa noite. Qual o melhor motor da Hilux garboso? 2.8 inspirado motor 3L? Ou 3.0 aspirado motor 5L? Qual faixa de ano e melhor? Beleza, moçada? Por que que eu disse que essas perguntas elas estão entrelaçadas? Porque o Fabiano perguntou sobre o conserto da bomba e retorno do Pajero Full. O Veula falou da caminhonete dele que tem uma bomba mecânica. O Marcos Soares perguntou qual é a meio a meio. E o Leandro Buarque perguntou qual é a melhor. Tudo relacionado, moçada, à bomba semi-eletrônica. Vocês vão ver que o que o Fabiano perguntou, o Veula fez na caminhonete dele. Ele tirou a bomba eletrônica, ou semi-eletrônica, que o reparo é muito caro e difícil de fazer, e botou uma mecânica. Na sua, Veula, tenta achar uma bomba injetora da 3.0 Turbo, a SW4, de 97 a 2000, que é a bomba mecânica ainda. Mas se a sua está funcionando, beleza, tranquilo. Então, Fabiano Fernandes, veja só, nós temos aqui inscrito no canal que na caminhonete dele foi tirada a bomba semi-eletrônica e é colocada a mecânica. E eu já sei de várias pajeiras que estão fazendo isso, porque realmente um conserto dessa bomba semi-eletrônica é quase o valor do carro, pessoal. Porque essa Pajero Full aí, 2005, 2006, quanto que vale a caminhonete dessa hoje? Aí se você junta a bomba, claro, quase o valor do carro é uma força de expressão. É que eu estou pensando aqui também no hidrovácuo, ela tem um módulo de pressão. E esse módulo de pressão, moçada, ele é lá no vácuo ali, não tem aquele hidrovácuo. O servofreio da Hilux é um módulo assim com ABS, com tudo junto. Rapaz, eu fui trocar de um aqui, vim R$19.900 para comprar. Se essas duas peças estragarem, dá o preço do carro, dá praticamente o preço do carro. Então, Fabiano Fernandes, cara... Já ouvi falar que estão colocando. Nunca coloquei e não conheço nenhum carro que foi colocado. Mas pelo nosso inscrito, o carro dele ficou bom. Então, aí depende. Mas antes de partir para colocar a mecânica, manda fazer uma revisão do seu carro. Na bomba, se ela estiver com defeito, vê se resolve. E o que eu sempre digo, moçada, bomba e bico só estraga por falta de troca de filtro ou descontaminado. É claro que ele tem uma vida útil, mas é para durar bastante tempo. E Veula, quanto a vibração do seu carro, eu diria que é balanceamento. Manda balancear o seu veículo, as quatro rodas, fazer um rodízio, ver se não tem nenhum vulcanização no pneu, ou terra grudada na roda, que vai ser isso aí. E Marcos Vinícius, na relação das caminhonetes garbosa, a que tem meio a meio é a Hilux, ó, presta atenção, é a Hilux 2002, a meados de 2005, só o comecinho do ano 2005, mas acho que são todas 2004, de 2002 a 2004, a Hilux 3.0 Turbo. Essa tem bomba semi-eletrônica, porque a 3.0 aspirada é bomba mecânica, e a Hilux 2.8, igual a Garbosa, que saiu até 2001, também é bomba mecânica, beleza? E Leandro Buarque, qual o melhor motor da Hilux garboso? Na minha opinião, é o 2.8, aspirado 3L, que saiu até 2001. Por que que eu digo isso? Por causa que eu já vi esses veículos. Tinha uma caminhonete aqui, ela parou de vir aqui, a última passada dela foi com 720 mil. Eu tenho conhecimento de uma que andou mais de 1 milhão, e todas as vezes que você vê essa caminhonete, todo mundo fala muito bem dela. Andar 500 mil é fichinha. A Garbosa vai fechar 300 mil agora, vai fechar 300 mil. Mas você viu a troca aí, a cada 5 mil quilômetros é esse padrão que eu faço nela, beleza, moçada? Qual faixa de ano é melhor? Na minha opinião, a 2000, 2001 são as melhores 2.8 que foram lançadas, beleza? E toda Hilux, moçada,
tenha muita atenção no radiador, porque é melindroso, radiador de Alux, beleza? O André Evas, parabéns, Neto, você merece tudo isso e muito mais. Peço a Deus que sempre olhe por você, amém, irmão. Quero sempre poder alegrar junto com você pelas bênçãos de Deus nas suas conquistas. Valeu, André Evas, que Deus retribua você em dobro tudo aquilo que você deseja para mim, beleza? Tamo junto. Aí, moçada, mais uma do BDM Internacional. O Arcon CH. Subindo um vídeo de câmbio rindetores, Hilux, saludos. É para colocar um vídeo de troca dos bicos injetores da Hilux. Ô, Arcon, tem aqui, cara, ó. Tem vídeo aqui, ó. Clica nesse card aqui que tem um vídeo aí de troca de bico, beleza? Mais uma do BDM Internacional. O Cal, love it. Tradução literal, amei, gostei, amei. Beleza, moçada? O Carlos Eduardo Vasconcelos, Netão, minha Hilux 2012 está com barulho na pastilha de freio. A concessionária constatou que deve ser feita a troca da trava da pastilha. Se eu der uma opção na trava que está no lugar, não resolve o problema? Vasconcelos, cara... Sim, pode resolver o problema, mas dá uma olhada se não tiver gasta. Se ela tiver gasta, ela não vai segurar a pressão que você der. Aí é aconselhável trocar a trava mesmo, beleza? E se você colocou o pé no freio para ter certeza que o barulho está no freio, quando você estiver andando, que o barulho fizer, trisca o pé no freio. Se parar o barulho, é na pastilha mesmo. O Cícero Orlândio! Muito bom, Netão! Agora já virou campeão de audiência, não importa o horário, de sábado, 11 horas ou domingo na madrugada. Parabéns, aquele abraço, meu amigo. Essa dupla vai fazer sucesso. Essa dupla, moçada, é a Garbosa e a Valentina. Aquela dupla de polca paraguaia. Mas calma, que essa dupla vai virar trio daqui a pouco. Entre as flores que galana mi jardim, soy la mas... O Cícero Orlando novamente, moçada. Bom dia, Netão. Vendo sua explicação sobre a diferença entre os dois tipos de óleo, resolvi te perguntar. Posso colocar um pouco de óleo lubrificante no tanque? Porque aqui em Fortaleza e na região metropolitana de Fortaleza é proibida a venda do S500. A quantidade e qual a quantidade adequada por abastecimento? Meu carro é um CW4 a diesel ano 93, chamada de Valentina. KKKK. Aquele abraço, valeu, Netão. Como eu disse para vocês, Garbosa e Valentina, dupla de polca paraguaia. Entre as flores que galana mi jardim, soy la más. Aí, moçada, para juntar com a pergunta do... para tentar ajudar o nosso amigo Cícero, o Gildo participou. Ele disse assim, ó: Netão, pode ser usado querosene no tanque como lubrificante misturado com óleo S10. Fica muito bom. Bom, o Gildo com certeza ele deve ter usado e gostou. Então, Cícero, coloca uma querosene no tanque. Sabe o que eu pensei em fazer? Se colocar óleo dois tempos. Aquele óleo dois tempos de moto. Foi o que eu pensei. Eu não vi nenhum pessoal na internet. Bom, não achei, né? Nem o pessoal na internet, se bem, pessoal, que a pesquisa que estava fazendo era resolver o problema de edição de vídeo do canal. Mas segundo o Gildo, coloca querosene. Querosene é o Coringa. Então, o Cícero, coloca uma querosene, faz um teste, dá uma tanqueada, vê o que você acha aí, beleza? E eu pensei em botar óleo dois tempos, só que também óleo dois tempos para motor a gasolina, né? Então não ia dar também. Cláudio Márcio, boa, Netão, muito legal explicativo seus vídeos, como de costume. Deixa eu te perguntar, na troca de óleo de câmbio automáticos, quando possui vareta de nível, como faz para tirar o cárter para fora para lavar os ímãs? Sendo que tem aquele caninho arredondado soldado no cárter, por onde passa a vareta, tem algum encaixe? Sempre tive essa dúvida. Me explica, por favor, Netão, desde já agradeço a sua atenção, grande abraço. Beleza, Cláudio? Cara, é facinho, cara. Você soltou o cárter ali, você puxou, a vareta já sai, já. Ela, tem o tubinho que ele tá dentro, né? Você puxou, ele sai. Ou, e lá em cima tem um outro tubo condutor, um conduíte, que ele desce lá beirando o bloco do motor e vem até aqui embaixo. Aí ele vai e encaixa no cárter, entendeu? Tem um tubo mais estreito, que aqui tem um anelzinho de borracha, e aquele tubo do câmbio encaixa nele assim, ó. A vareta passa no meio dos dois. Ou você tira a vareta para tirar o cárter, ou como a gente faz aqui, a gente deixa a vareta no lugar, mas encaixa ali, ó, limpa aquela borrachinha, passa uma vaselina e encaixa o cárter facinho, entendeu? Não tem complicação, não. É moleza, tranquilo? Cristiano Lopes, boa noite, Netão. Netão, meu nome é Cristiano Lopes, sou mecânico industrial há 22 anos e proprietário de um Hilux de 2017.
Sou apaixonado por caminhonetes e me identifiquei muito com o seu canal. Parabéns, muito bom. Não perca um vídeo. Grande abraço. Se for possível, manda um abraço. Sou de Xerém, Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Valeu, Cristiano Lopes, cara. Aquele abraço pra você e pra sua família aí. E a galera do Rio de Janeiro aí. Tô trocando ideia com um amigo nosso aí no Rio de Janeiro. Ele comprou uma garbosa também. E tá dando aquele talento nela. Novamente o Cristiano Lopes. Boa noite, Netão. Aqui é o Cristiano Lopes de Xerém, Rio de Janeiro. Parabéns pelo vídeo, muito legal. Netão, eu tenho uma Hilux 2017 diesel com 45 mil quilômetros rodados. Meu amigo, ela está com um rangido muito... Está rangendo muito a suspensão traseira. Um chado muito alto. Já engraxei, já mandei pulverizar, vaselina. O barulho para, mas depois volta com tudo novamente. Me ajuda aí a resolver esse problema. Obrigado. Cristiano, acho que eu te respondi por escrito, né? Mas geralmente, rangido na suspensão traseira, são as molas rangindo uma na outra e é aquele desgaste dos separadores de mola ali, dos carros de mola. Então, troca eles, coloca de pneu igual eu coloco aqui, vai resolver. Tranquilo? Décio Rosa. Então, boa tarde. Tem uma Hilux 2006 3.0 automático. Se fosse sua, que diesel você usaria? S10 ou S500? O ex-dono só usava S10. Porque disse que a bomba era common rail, de alta pressão, e o diesel S10 era melhor. Mas queria ir para S500, para ser mais barato e lubrificação melhor. O que você me indica para esse ano 2016 e 3.0? Décio, realmente, na minha caminhonete, e qualquer Hilux até 2015, eu aconselho usar o S500, moçada. Pode usar. Mas no caso da sua, que já está usando o S10, cara, é um pouco complicado. Eu vou falar para você mudar. Porque pode ser que a caminhonete não aceita... Entendeu? Aquela coisa de ficar furando o olho, não. Porque ela está acostumada. É que nem quando o carro anda muito com combustível, por exemplo, um flex, anda muito a álcool, e você põe gasolina e ele não aprende a andar com gasolina e começa a dar algum problema. Já aconteceu aqui. Mas a maioria dos casos, as pessoas que usam o S10 param de usar e voltam para o comum e não acontece nada. Beleza? Eu usaria o S500. Eu, na minha caminhonete, e quem pergunta, S500. Tranquilo? Com querosene ainda. Eu boto a querosene, como vocês viram na revisão, coloco a querosene aqui, mandei no posto, encheu o tanque, segundo aquele cara que eu falei para vocês, quando você bota qualquer aditivo, coloque antes o aditivo, depois o lubrificante ou o combustível, para ir quebrando as moléculas já, beleza? Então, se fosse minha, usaria S500, e qualquer Hilux de 2015 para baixo, o de Everson Campos Moçada, que me mandou o adesivo do mate, que fala tão garbosa, Netão. Fique esperando as perguntas, porque como eu te disse, serve para tirarmos dúvidas. Muito bom mesmo. Então você já pensou em abrir um espaço para fotos de caminhonetes dos inscritos? Tipo galeria de fãs de caminhonetes? Legal, né? E para finalizar, até que enfim você acertou meu nome. KKKK. Mas não tem problema. Obrigado e aquele abraço. Seu canal é o preferido do YouTube. E mande um abraço para sua equipe de profissionais que são fera. Aí moçada, o Jefferson mandou um abraço para vocês. Falei, obrigado. Escutaram? Ô Jefferson, cara, valeu, velho. Eu lia Davidson, cara. Muito bem. Já pensei nisso mesmo, moçada. O que vocês acham? Vocês me mandar foto das caminhonetes de vocês. Capricha na foto, tira ela na horizontal, tira o carro por inteiro, que eu coloco lá na aba comunidade. Eu coloco seu nome, sua cidade e o seu carro. Beleza? Lá na aba comunidade do canal, onde a gente coloca os avisos. Quando dá problema de tilt no vídeo, enfim. Moçada, vocês vão perceber que está em ordem alfabética, tá? A não ser um outro comentário, porque eu mudei a ordem da letra para ficar perto do assunto que era em questão, beleza? Por exemplo, agora de novo, uma pergunta ou uma participação do Jefferson Campos. Muito bom, Netão! A explicação do defeito do sistema do servo freio foi excelente. Eu dei risada na sua observação do Zé Frizinho. Parabéns, observação. Seu canal tá mais preferido que série da Netflix. Aquele abraço. Ei, moçada. Mais um que tá trocando a Netflix aí pelo BDM. Tamo junto aí, moçada. Agarrado na orelha. Beleza. Chegou o apoio técnico da nossa Suelen, moçada. Obrigado. O Diogo Michelete, moçada, aqui de Sinop. É, mais um que o canal aí trouxe pra nós. Tá falando assim, ó. Salve, Netão! Essa semana ou semana que vem irei precisar do serviço da Águia. Estou ansioso para conhecer vocês. Grato!
Diogão, seja bem-vindo, cara. O pessoal aqui já vai ficar te esperando. A Nilde vai fazer um café caprichado para você. E como eu já disse, o café da oficina aqui é o melhor café da cidade. Tem cliente, moçada, que vem aqui, toma café e vai embora. Nem precisa de nada, mas vem tomar o café. Bom, né? Eduardo Henrique. Netão, boa tarde. Hilux com luz de direção acesa, porém ela não perdeu potência. Vou levar semana que vem no mecânico, mas e aí, o que pode ser? Eduardo, que pergunta difícil, cara. Pode ser... Cara, pode ser... Tantas coisas, cara. Tantas coisas. Se não perdeu potência, pode ser só um mau contato. Antes de levar, não sei se você já levou, faz o seguinte. Solta. Só que se você soltar os cabos da bateria, vai desprogramar o rádio e o relógio, tá? Mas o rádio da Hilux não tem problema de programação, não. Mas se tiver, tem que estar a senha na mão aí. Eu acho que o som da Hilux não tem senha. Você pega os dois cabos assim, encosta um no outro. Tira da bateria, encosta os cabos um no outro. Deixa ali por uns 30 minutos e depois conecta novamente. Vê se vai apagar essa luz de injeção aí, beleza? Elton Souto. Bom dia, Netão. Qual a sua opinião quanto à durabilidade, resistência e custo de manutenção da Nissan Frontier 2017, 18 e 19? Acompanho todos os seus vídeos. Voadora no like. Beleza, Elton Souto? Elton, semana passada você viu que eu coloquei... Essa semana, né? Coloquei aquele vídeo comparando as peças da Toyota DS10. Antes do canal, tinha uma Nissan Frontier e uma Hilux. Ambas trocando o retentor da caixa de transferência da saída do cardan dianteiro. Muito bem. O retentor original Toyota estava R$48 e o Nissan R$195. O mesmo retentor, a mesma função, o mesmo local de instalação. E o da Toyota, como sempre, era maior que o da Nissan. E o da Nissan era 4 vezes mais caro. É uma boa caminhonete, sim. Um motor muito resistente. Mas o problema dela é o pós-venda. Pós-venda, perde, desvaloriza. Manutenção é cara. Não tem muita peça à disposição no mercado. A maioria tem que pedir original. E aí você já viu o preço do original. Beleza? É resistente. É resistente, não é ruim não, não é um carro ruim não. Eu só fiz o motor de uma aqui, por causa da que arrebentou a corrente de comando. Mas, e também o carro tá com 340 mil, arrebentou a corrente do comando. A corrente tem que ser trocada ali, pessoal, por uns 250 mil, troca a corrente. Se o seu motor tiver corrente, tá? Esporte União Ribeiro. Netão, tem uma Hilux SRV 2003. Gostaria de saber se esse modelo tem algum problema mecânico que comprometa o carro. Sport Union, cara, o que eu sempre falo da Hilux, principalmente esse ano aí, ó, o radiador. Presta atenção no radiador. O radiador dela é melindroso. E eu vi muito motor fundido por causa da água do radiador. Ele fura sozinho. Ele fura assim vários furinhos na colmeia, sai a água toda. Aí com essa água, ele dá superaquecimento e estraga o motor. Esse é o grande coringa da manutenção desse carro aí. Se você comprou uma caminhonete dessa, o radiador for original ainda, a não ser que seja realmente novo, você manda trocar o radiador, beleza? E claro, óleo e filtro, e filtros lubrificantes, filtro de combustível, principalmente, para não dar problema na bomba. E mandar limpar o tanque. Mas o resto, normal, não tem nada de comprometer ele. Somente o radiador, calcanhar de Aquiles. O Felipe Thomas falou assim, lá naquela foto que eu tava com os meninos dando um talento na Garbosa, passando a cera, passando um batom, passando um revitalizador de plástico, falou assim, álcool, não desenha para os seus filhos, valeu, aquele abraço, que Deus abençoe e guarde a ti e a sua família. Beleza, Felipe Thomas, fica gelo, aquilo era a Guaraná Antártica, parecia a latinha de Bavária, de Heineken, né? Mas não, era a Guaraná Antártica, tá? Penso igual você. Francisco Gilberto Lima. Neto, lhe fiz uma pergunta pelo zap, você não me respondeu. Sobre as bombas de troca de óleo de câmbio automático sem vareta. Lhe perguntei quem distribui as mesmas e o preço. Se possível, me responda, obrigado. Beleza, Francisco Gilberto? Cara, no WhatsApp, pessoal, às vezes vai passar batido, tá? Porque chega bastante gente falando comigo e às vezes uma ou outra eu não vejo, já vai chegando outras mensagens. Faz de novo a pergunta ou faz aqui nos comentários.
A bomba que eu uso, eu já te respondi, né? É aquela bomba manual mesmo, de botar óleo em câmbio. Não, é normal essa bomba, tem em qualquer lugar. Tem em qualquer lugar, pode ficar tranquilo. Essa bomba aí não é do bicho, não. É aquela de botar câmbio, aquela que você manivela, bomba de manivela. Qualquer casamento tem. Ó o Gil daí, moçada. Netão, quando você filma o menino chinês, ele não dá risada, fica muito sério. Eu é que fico rindo daqui do outro lado. Ele é sério demais, kkkk. Você vê esse vídeo dele, ele mandando alô pro Bruno Marinho? Tá ficando impossível o menino chinês. A gente continuou. Netão, é uma pena que os vídeos estão curtos, mas está muito bom. Então, Gildo, hoje você tirou atrás, então, Gildo. Hoje vai dar mais de hora, hein? Vai dar uma hora e meia pra lá, tô achando, hein? Gilvan Guedes, sou do Nordeste, Ceará. Para ser mais preciso, tenho uma Hilux em 2015. Gosto muito dos seus vídeos, pois percebo a seriedade e competência dos profissionais que aí estão. Muita riqueza nos detalhes dos serviços. Parabéns e obrigado. Beleza, Gilvan? Essas palavras que vocês mandam pra gente, pessoal, é que nos incentiva a continuar nessa pegada aí, agarrado na orelha do bicho. Que tem horas que dá aquelas... lagamão, não sei o que, que nesse final de semana deu um baile pra botar esse vídeo no ar, moçada. Mas já acredito que vai pro ar esse BDM aqui. O Herbert de Souza. Boa noite, Netão. Me responde uma coisa. O que você acha desses kits gelo que promete acabar com o problema de que vende a L200? Nesse kit, há substituição da hélice trocada por correia e do reservatório de expansão por um eletroventilador e reservatório selado. O que você acha? Funciona mesmo? Herbert, já ouvi falar desse kit aí, já vi caminhonete com ele, mas parece que não resolve muito, não. Dá uma amenizada no problema. Resolver, não resolve. Como você vai ter um vídeo de cabeçote de L200 essa semana aí, eu vou mostrar pra vocês lá algumas coisas, por que que esquenta. Mas não resolve muito não, tá? Não resolve não. Seja, você tem um L200 ou você pretende comprar? Fala pra nós aí. Josemar Borges. Netão, já troquei o retentor do diferencial traseiro da minha Hilux 2010 por duas vezes, há cerca de 20 dias. Sendo que nas duas com peças de linha Toyota. Na segunda foi trocada a roda fônica e o espaçador. Essa semana o mesmo retentor voltou a vazar óleo no pé da roda. Muito pouco. O que seria essa possibilidade de vazamento? Aquele abraço. Eu lembro, essa roda fônica que você fala é o flange, que tem aqueles quatro parafusos ali e onde entra dentro assim do peão, é isso? Que é a roda fônica que você está falando? Ou aquela defletor? Não entendi qual roda fônica é essa. Mas geralmente quando você troca um retentor e persiste o vazamento, é que na flange do retentor, moçada, a flange, aquela peça redonda, que tem os quatro parafusos do cardan, que tem a porca aqui do peão e entra dentro do... entra um pouco dentro do diferencial ali. Essa peça tem a pista do retentor. Bem onde o retentor trabalha, fica um risco ali devido a ficar girando, e esse risco é bem profundo. Aí aumenta o diâmetro, ou melhor, diminui o diâmetro ali, e o retentor não consegue vedar o óleo. Então tem que fazer o quê? Ou trocar a flange, ou encamisar a flange, beleza? Eu vou botar uma foto da flange aí no canto da tela e você me fala se foi essa peça que você trocou. Beleza, Josemar? Eu não já falei pra vocês que a Josiane Tomás é fanboy de Triton? Olha o que ela falou aqui. Nunca vi Triton com esses problemas, esses isolamentos. Será que é Triton aspirando as duas? É que eu fiz a comparação entre a Hilux e a S10 e ela falou que Triton aspirando as duas. Deve ter ficado impossível, né? Hã? Semana que vem tem vídeo de Triton, viu, Josiane? Motor, superaquecimento. E o Dimas Godoy agora, hein? Vídeo de Triton. Imagina como ele tá lá na casa dele agora. E a Josiane, que ouviu agora, vídeo de motor de Triton. Como é que ela ficou? Novamente a Josiane falou assim: ótima dica, Neto. Você recomenda fazer aquele flush ou a popular limpeza em motores diesel, já que se trata de limpeza interna? Não. De jeito nenhum. Os flush que eu fiz na vida e vim fazendo, nenhum prestou. Quando eu ainda não era nem mecânico, ainda era ajudante na oficina. O patrão lá, um pessoal foi vender flush pra ele, nós vendemos uns carros. Eu lembro um Monza e um Corcel 2. Colocamos no carro. Bateu o motor depois. Deu maior rolo. Então, não é que o flush fundiu o motor. O flush tirou as folgas que estavam no motor. O que acontece, moçada? Se o seu carro chegou a ter tanta borra dentro que precisa de um flush, é porque foi mal cuidado. Então não adianta mais chorar pelo leite derramado. Esquece. A melhor forma de manter o motor limpo é limpando ele. É não deixando
que ele suje. E a forma disso, não deixar que o motor suje, é trocando o óleo com quilometragem mais curta. Mesmo o óleo sendo para 10 ou 15 mil, você troca com mais curta. No minha caminhonete, eu troco com 5 mil quilômetros. E o óleo Repsol 10W40 sintético, que é para 10 mil quilômetros, beleza? Então, moçada, a grande dica do motor é não deixe que ele suje. Ele se suja como? Adiando a troca de óleo, negligenciando a quilometragem ou botando óleo inferior e não trocando filtros, beleza? Não aconselho, Flux. Juliano Rosa, top netão, muito obrigado por responder. Com certeza é o melhor canal do YouTube. Eu era fã do ADG da High Torque. Mas depois que conheci o BDM, não tem comparação. Muito obrigado e aquele abraço. Vixe, não fala assim, senão o chefe não indica nós. Estão fazendo essa campanha, a DG indica o BDM, o ADG é a mãe de todos os, o canal High Torque é a mãe de todos os outros canais de mecânica que vieram depois, né? Ele foi o primeiro do Brasil, ou o segundo, ele falou um dia lá. Mas tamo aí, cara, o BDM foi inspirado na oficina dele, lá no canal dele, foi inspirado. Eu vi como é que ele fazia, vi outros vídeos de outros canais e falei, vamos criar um canal com o nosso espírito, com o nosso jeito de ser, com a nossa personalidade. Beleza, Juliano. Luciano Bortolini. Bolonetão, parabéns pelo conteúdo nota mil. Estou garrado na orelha do canal e maratonando todos os vídeos. Jogo de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Me tira uma dúvida, então. A manutenção da RAM 2500 é mesmo de assustar o peão ou dá para ser feliz com o extrator? Usando de forma normal, é claro. Aquele abraço. Luciano, cara, veio uma RAM esses dias aqui fazer um serviço de troca de óleo. O cliente trouxe os filtros e eu botei óleo. O óleo. Esse dia não, faz um tempo já. Acho que eu botei o motor no motor. O meu óleo, ele trouxe os filtros. O óleo, o filtro de ar dela, segundo ele, original, né? Mopar 780. Filtro de lubrificante, combustível na casa de 400. E o óleo lá era caríssimo, ele usou o óleo que a gente usava em Hilux mesmo. Para-choque dianteiro dela, R$19 mil. Eu falo isso porque um cliente meu bateu uma e eu fiz o orçamento para ele. Amortecedores, se eu não me engano, é na casa de 3 mil cada um, um negócio assim. Esse cliente bateu a caminhonete, amassou o para-choque. Queria ver os amortecedores também. Se eu não me engano, essa RAM aqui do para-choque que eu estou falando, 19 mil, deu perca total por causa da frente. E quebrou a grade, para-choque, farol, amortecedor. Quebrou muita coisa não, mas parece que deu perca total. Então, realmente é um carro caro. E eu estou falando de manutenção barata, tá? Essa manutenção simples aí. Filtro, óleo, pastilha, amortecedor. Pastilha e freio parece que é 1.700 o jogo de pastilha dela, se me falaram. Mas, moçada, eu não vi os preços, tá? Da RAM, não sei como é que tá hoje, mas era caro. Eles estão com o projeto de lançar a RAM 1500 aí para concluir com a Hilux, né? Bom, eles têm que ter peça, pós-venda, concessionária autorizada, que deve ser as Fiat, né? Talvez vão treinar mecânico na Fiat, enfim. Mas vamos ver o que vai vir aí. Luciano Rocha Cruz. Bom dia, Netão. Se possível, eu gostaria que me respondesse uma pergunta. Tenho interesse em comprar uma caminhonete Hilux das antigas. Porém, minha dúvida é com relação ao mercado de peças para essa caminhonete. Consigo peças? Obrigado. Caso possa me responder, abraço. Fala, Luciano Rocha. Cara, você consegue peça fácil demais, cara. Fácil demais. Pode comprar. Se a sua dúvida for essa, pode comprar que tem peça para tudo. Tem concessionária que pede as peças. De vez em quando, a Toyota tinha umas promoções lá, que essas Hilux aí, mais antigas, tinha 50% de desconto de peça original. Comprei bastante peça para Garbosa e para o Garboso. Garboso é o Corolla da Patroa, da Rádio Patroa. E comprei lá na Toyota. Me arrependi de ter comprado logo um monte e guardar aqui. Que nem agora, amortecedor vou ter que colocar, entendeu? Então, mas pode comprar. Peça tem, tranquilo, e peça boa, tá? Tem pivô TRW, Viemar, CSKF, tem pivô de marca boa, tem amortecedor Caiaba, tem retentores, tem pastilha Frasley, tem disco Fremax, tem correia dentada Daico, tem filtros Vega, Man e MTEC, tem sapata de freio MG Freios, Frasley, tem tudo que você precisar, tem bucha, Axios, tudo, tudo. Marcelo Boyer,
Muito massa, teu canal é 10. Tuas dicas de gasbosa me ajudaram muito pra fazer um ajuste na minha Jurema 98. Abraços! Aí, moçada, entendeu agora? Agora é Garbosa, Valentina e Jurema, o trio. Fala, moçada, agora nos comentários aí, esse trio canta o quê? A dupla Garbosa e Valentina canta polcas paraguaias. E esse trio Jurema, Garbosa e Valentina vão cantar o quê, moçada? Fala aí nos comentários, deixa eu ver o que vocês vão falar aí. O Márcio Costa, Netão, por favor, como te disse, sou novo no mundo digio. Se puder dar dicas da Bandeirantes, ficarei muito feliz, obrigado, abraço. Beleza, Márcio Costa? Cara, a Bandeirantes é um tanque de guerra, cara, um tanque de guerra. Ela tem, por exemplo, a partida dianteira dela é mesmo da S10. As buchas do Mocedor, carretel é mesmo da F1000 e de todas as outras buchas carretel. Você vai trocar o óleo do motor, o óleo da S40, você vai trocar o óleo do filtro de ar. O munhão dela é bom sempre revisar. Vai aquele rolamento 30-303 e reparo do munhão. Tem qualquer autopeça de caminhonete. O radiador é bom mandar lavar. A embreagem, óleo do câmbio, trocar. Entendeu? A parte de freio traseiro, mandar regular. Aquele cilindro de roda tem para vender tranquilamente. Se você quiser aumentar a eficiência do freio, instala um kit a disco na traseira. Carrão. Aquela molinha da tampa do porta-luva tem também para vender em caso de acessório. Faróis é o mesmo da Hilux, da antiga 2.8. Hilux, Bandeirantes e L200 quadradinha, é o mesmo farol, aquele farol de quadrado é o mesmo. Então você pode ficar tranquilo, é um carrão. Retentor do cubo dela é igual da Hilux, os rolamentos de cubo é igual da Hilux. O reparo do manhão da Bandeirantes também serve na Hilux até 95, aquela com eixo rígido na dianteira. Então, moçada, carrão, fácil de manter, beleza. É isso aí, qualquer coisa, qualquer dúvida, você manda nos comentários, é uma dúvida específica que fica melhor para mim te ajudar, tranquilo? Marco Aurélio, Netão, as peças da Hilux realmente parecem ser bem mais robustas. Mas e com relação ao preço dessas peças? Qual a diferença entre elas? Sei que você não gosta de falar os valores, mas dessa vez dá para abrir uma exceção para fechar esse comparativo. Valeu, aquele abraço! Realmente, moçada, eu não gosto de falar preço no serviço, tá? Se alguém quiser saber o preço de alguma coisa, me manda um zap, tranquilo, moçada? Mas nesse caso aqui, como era comparativo, vou fazer aqui, ó. A Hilux, o rolamento de agulha da Hilux, moçada, tá R$83 e da Chevrolet R$34. O retentor da Hilux é R$142 e da Chevrolet R$176. Ou seja, o retentor da Hilux é maior, mas é mais barato. Por outro lado, o rolamento de agulha é maior, mas é um pouco mais caro. Pouco não, quase três vezes. E o da Chevrolet R$34. Então ficou assim, o retentor R$140 da Hilux e o da S10 R$176. E o rolamento de agulha da Hilux R$83 e da S10 R$34. Beleza? É isso aí. Natanael, fala Neto, o que faz acender a luz do freio de mão dando esse problema? Aquela luz do freio de mão lá, Natanael, como eu expliquei no vídeo, aquele vídeo da troca do hidrovácuo, moçada, do servo freio, é a luz de anomalia no sistema de freio. Quando o freio fica com baixo nível, ela acende. Quando a alavanca do freio de mão está acionada, ou mais ou menos acionada, ela acende também. E nesse caso específico, acendeu porque baixou a pressão do sistema de vácuo e aí avisa lá que está com problema errado. Tem um sensor ali, no hidrovácuo, e ele manda o comando lá no painel e avisa que tá com algo errado e acende a luz do freio para que você tenha sempre a urgência de mandar consertar, porque freio é coisa séria. Inclusive, moçada, no painel do carro, luzes verde, amarela e vermelha, cada uma tem uma função, essas cores, tá? Assiste esse vídeo aqui, ó, lá do começo do canal, que eu até achei que seria um vídeo que ia fazer sucesso, mas não fez muito sucesso, não. E assiste esse vídeo aqui, vocês vão entender por que que as cores do painel são verde, amarelo e vermelho. Entende? Assiste esse vídeo aí pra vocês verem. Natanael, Neto, qual o preço desse rolamento de agulha original e como faz para remover a tulipa? Pois é, eu acabei de falar. O retentor original é 142 e o rolamento é 83, beleza, Natanael? E para remover a tulipa, cara, só você pegar uma espátula, aquele lado que é cunhado assim, em cunha, você coloca assim e vai forçando, ó. É pressão, ele tá ali num pino elástico. Só você colocar e ir forçando. E ele sai, ou você coloca uma espátula comprida de lá pra cá, vai rodando as pancadinhas que ele pula fora. É sob pressão. Nilvandir Fonseca,
Valeu e obrigado! Ainda bem que não perdeu o conteúdo do BDM. Já que você assiste o vídeo, tem que dar o like também, hein, Neto? KKKK. Que eu falei que eu assisti os vídeos do BDM também, moçada. Ele falou, dá o like também. Vou dar like também, moçada. Vou dar like. Nos comentários eu dou like, tá? E manda um coraçãozinho ainda. Rafael Abdala. Netão, uma dúvida. Qual o nome certinho do óleo Repsol 10W40 sintético que você usará agora nas Hilux 3.0? Seria o Repsol Turbo Diesel UHPD Urban? Obrigado. Não, Rafael Abdala. Esse óleo aí, ó. Olha ele na tela aí. Tá vendo? É o Multiválvulas. Inclusive eu mostrei lá no, na troca de óleo. Aquele óleo lá, beleza? É o Multiválvulas 10W40 da Repsol. Vou usar em tudo aqui, moçada. Inclusive na Garbosa. Então, Garbosa. Rafael Boaventura, queremos mais vídeos da Garbosa e das Garbosas deste rígido. Rafael Boaventura, seu desejo foi atendido. E das Garbosa eixo rígido, assim que apareceu aqui, eu faço um vídeo especial, moçada. Vocês vão pedindo os vídeos e eu vou fazendo de acordo com o que se apresente os serviços, moçada. Rodrigo Santos, estou com a Hilux que está vibrando o volante a 80-100 km por hora. E o mais provável deve ser a caminhonete desbalanceada. Acontece que eu ouvi falar que balanceamento para rodas aro 17 diante, meu caso, o mais correto seria o balanceamento local e não balanceamento que tira a roda. Isso procede? Rodrigo, cara, na moral, eu botei uma máquina de balancear aqui, que tira o pneu fora, tá ali a máquina. O primeiro carro que eu balancei foi uma Hilux 2017. Tem até vídeo no Facebook, vou colocar a foto aqui, ó. Que é do cliente nosso, de longa data. Nem comprei o balanceamento para testar. E o pneu dele é biscoito, você pode ver aqui aquele pneu borrachudo. E ele falou que parou de vibrar a caminhonete, fazendo fora. Eu desconheço essa informação. Porque balanceamento, pessoal, é balanceamento. Entendeu? Tem que funcionar. Ah, o diferencial vibra, o freio vibra. Eu não sei se ele vibra tanto assim a ponto de interferir no balanceamento da roda. Faz fora numa máquina boa, entendeu? Bem aferida, que você não vai ter problema, Rodrigão. Lucas Soares, moçada. Netão, como regula a altura do pedal de freio do Corolla? Lá no pedal de freio dele, tem um... Você olha embaixo assim, vai ter uma porquinha, vai ter uma travinha quadrada assim. Vai ter o varão do pedal entrando dele, tem uma porquinha. Solta aquela porquinha, regula o pedal e trava a porquinha de novo. Aí você vai vendo a altura que você quer deixar, beleza? Por dentro da cabine. Você tem que entrar de baixo assim e por dentro do volante aqui na cabine ali. João Vieira, bom dia, Netão. Pessoal, o João Vieira e o Lucas ficaram por último porque eu coloquei o nome deles no arquivo com o sobrenome, tá? No caso do Lucas Soares, eu coloquei Soares e do Vieira eu coloquei no Vieira. Então ficou lá no final, Vieira. Bom dia, Netão. Cara, foi top essa comparação, show de bola. Sua ideia foi ótima em comparar as peças. Como você já disse, Hilux é e sempre será Hilux, líder em qualidade em tudo. Por isso eu tenho uma top das tops. Essas comparações, a Hilux vai estar sempre no pódio. Show, parabéns, Netão. Esse é o melhor canal. E a nossa família 4x4, aquele abraço. Agora o Dimas e a Josiane vão se manifestar, hein? Vamos falar que não, que Tritão que é o bicho, não sei o quê. Eu estou sentindo uma treta. O Vieira novamente, moçada. Netão, valeu, meu amigo. Ficou bem clara a explicação aí da troca do rolamento agulha. Gostei mesmo. Parabéns e meu muito obrigado. Aproveitando, quero te fazer uma pergunta. Os amortecedores da Hilux SRV e da SW4 são todos iguais? É padrão? Aguarda, aquele abraço. Fala, João Vieira. Os dianteiros são iguais, os traseiros não. Então, o dianteiro é intercambiável. Hilux e SW4 usam os mesmos. Traseiro, não. São diferentes. Vinícius Amais. Fala, Netão, beleza? O que acha da SsangYong Action Sport Diesel 2008? Olha o demônio! Muita dor de cabeça ou dá pra encarar? Gostei do preço e do acabamento, mas tenho medo de mecânica ser frágil. Vinícius, meu amigo, não faz isso não, não encara não. Pega o valor que vai pagar nela e compra uma Hilux mais velha. É, você não vai se incomodar. Já sofri com o SsangYong aqui, moçada. Já. É que eu não tinha canal aqui não. Mas a SsangYong é enviada, viu? É enviada. Não tem peça. No, o aparelho na época meu não tinha SsangYong. Não tinha SsangYong no aparelho da Sun? Na época que o carro estava aqui? Não tinha aparelho. Os aparelhos que eu fui pedir de amigo prestado, ninguém conseguia entrar. Eletricista não vinha ajudar. Rapaz, foi uma luta. Foi nessa SsangYong que eu fiz até um assentamento de bico para funcionar. Conseguimos fazer ela funcionar, moçada. Depois de muita luta, entrei pela porta OBD2 do Sun e tal. Fizemos funcionar. Falei pro cara, tá aqui, não tem garantia. Não tinha mesmo.
Tá tudo estrupiado. E, mas eu não aconselho. Aí eles fazem a propaganda assim, é, Powered by Mercedes. Coloca até um adesivo no vidro do carro. Uai, você vai comprar o carro por causa do motor, que é Mercedes-Benz? Então compra um Mercedes-Benz aí. Por que, que você vai comprar um carro com o motor Mercedes? Compra logo a Mercedes. Mas só o motor não adianta. O motor é um conjunto de itens ali. E motor Mercedes, meu amigo, pra dar problema. Ainda mais no carro desse aí. Fora do mercado. Eu sei. O preço dele, o acabamento que ele tem e os opcionais que ele tem, com o preço dele, é, não tem carro igual para bater, né, no quesito preço. Mas eu não te aconselho. Não te aconselho mesmo. WWilliam987, uma pergunta que não quer calar. O valor das suas revisões aí, se comparado com as da feita na concessionária, tem o mesmo valor ou você tem um valor diferenciado, dado o seu grau de conhecimento e zelo pelas coisas alheias? Poxa vida, pessoal. Uma pergunta dessa assim chega a nos dar uma... aquele sentimento de dever cumprido, né? Valeu, W97. Cara, obviamente, moçada, eu não vou falar pra vocês aqui, venham na Águia que é mais barato. Não, moçada, aqui não é mais barato, é o preço justo. Só que a gente, o que a gente faz, a gente entrega e cobra e entrega, beleza? E vai até além do que foi cobrado. Pra ter uma base aqui na Águia, é um serviço, tirando as peças originais que são o mesmo preço, até porque tem que pegar lá mesmo na concessionária, o preço de uma revisão nossa aqui fica na faixa de entre 60% e 70% do valor da concessionária. Beleza, moçada? E com a qualidade que você já conhece aí, que acompanha o canal, conhece. E para encerrarmos em altíssimo estilo, moçada, vou até tirar o chapéu aqui, vou até tirar o boné. Moçada, para encerrar esse BDM de sabadão, com estilo lá em cima, um estilo literário, um estilo culto, um estilo literalmente poético, moçada. Veja só o Bruno Marinho. Leto, aquele abraço! Ele ativou o modo João Cabral de Melo Neto. Ele ativou o modo Apóstolo Paulo. Ele ativou o modo William Shakespeare para fazer esse comentário, moçada. Inclusive, foi lá para a aba comunidade como comentário de destaque. Ele disse assim: com a equipe dessa, a simplicidade e a paz de espírito do Mestre Black, a perícia e concentração do menino chinês, a timidez e observação do Flash Neg, o galanteio e técnico do milionário, a simpatia, honestidade, conhecimento do comandante Neto, Águia Automecânica e BDM 4x4, contando com a atenção de nós, os inscritos. Muito obrigado, Netão e equipe Águia Automecânica, por trazer um pouco de alegria para nós nesse momento tão difícil que vive nosso país e o mundo. Aquele abraço, juntos somos mais fortes. Como não amar, pessoal, essa função, cara? Como não amar esse canal? Foi graças ao canal que eu conheci pessoas maravilhosas como o Bruno, como vocês, cada um de vocês, que eu citei o nome aqui, e os que eu não citei, e todos que participam, moçada. Cara, Bruno, nota 10, cara. Esse seu comentário eu já li, pessoal, aqui, mandei no grupo da equipe, do WhatsApp. Minha esposa tirou um print, mandou do grupo da família. Seu comentário fez sucesso. Inclusive, acho que eu vou botar hoje até no Facebook. Me dê essa ideia aqui agora, vou pular no Facebook mais tarde. Bruno, cara, aquele abraço, cara, pra você, pra sua família, pra todo mundo aí. Isso nos incentiva a continuar, moçada, trabalhando no BDM. Beleza, moçada? Então é isso aí. Esse vídeo espero que vocês tenham gostado. Mais um BDM Perguntas e Respostas se encerrando. Ah! E pra encerrarmos com chave de ouro, o recado 2020 3.0 das gêmeas. Ana Luísa, você sabia que o canal do Tio Neto está bombando? Tem mais de 5 mil inscritos. Mas que bacana, Maria Laura. Então não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!